Varela à Califórnia, que ele vai ficar fã. Vai ficar fã do sítio. Não, para ir de moto. Claro, então. Eu tenho que ter a ordem na mesa. Isto é um grupo de motos. Se vão andar a 140, vai com a 40. Não, é caminho, aquilo é ali, então. Não, não, não.